Nas profundezas do silêncio, a percepção repousa. Por entre as pregas do silente manto, mergulho na impermanência do eu, do tu, do nós, do eles. Tudo, tu, do nada, indiviso. Recolhimento, inquietação, harmonia, percepção desperta. A bênção do silêncio envolve os ungidos, mas é o algoz a atormentar o mundo da solidão. Silêncio de quem, com tanto convive e festeja, porém, sem afeto, sente-se solitário e vazio. Vazio daquele que se acha desprezado e humilhado pelo silêncio do que esperava apoio e proteção. A plenitude no tudo-nada torna-se real, na imersão sem expectativas do ego ao se recolher, nos silêncios arcanos do ser. Amélia Ramos Vieira de Carvalho. Cortando aos poucos o que teima em nascer em mim. Um dia tiro-lhe o pão, no outro a água. Um dia tiro-lhe a esperança, no outro a tola poesia. E lhes dou a única certeza que me resta, a ilusão de viver, quem sabe mais um dia, sem pão, sem água, sem esperança e sem poesia. Usem o morto ao cada falso. Música fúnebre e tiros de canhões. Atores, sob aplausos, deixam o palco. Tiram a maquiagem e perucas. Estão com fome. E estão tristes. Trocam a roupa e descem as escadas. Cortam a noite com a espada. Bebericam o veneno e comem a linguiça. As toupeiras minam a terra do jardim das nossas almas. Ofélia, tira cansanção e ervas daninhas. Mãos e braços desprotegidos. Irk, o bobo da corte. Oric, o bobo da corte, dando o lugar a ela, cedendo a sua sepultura, a sua cova. Quando a manhã clareia e a lua vai-se embora, os carneirinhos do céu enlouquecem de dor. À noite, Hamlet morre de novo. E quatro capitães carregam o seu corpo. Bomila Araújo. Sinto tua calma, sabor de maçã, floresta inteira, frescor da manhã. Alerta. Terras férteis e marrons, amêndoas da alma, âncoras do coração nos olhos entreabertos, dos possíveis sonhos impossíveis, jogo da amarelinha. No circo, tigres de bengala balançam enquanto a vida escorre por corredores intensos dos shoppings circulares. Enquanto isso, a alma espreita, atenta, pedestre. Do carro sem imaginário, na história da vida, no céu, no sertão. E na lua, junto com os passos dos astronautas imaginários de anos atrás, ficamos a ver navios. E no espaço do quarto, de noite, no espaço, teclas te teclam nas telas pulsantes que arrombam fronteiras virtuais. E encontram vidas que andam e correm, e passam a história, repassam, esperanças, memórias, cheio da alma que enche os porões. Um passo, tropeços, e vitórias, e verdades, e vitrines, e veredas. Novos passos. O tropeço é o inverso. Não me cabe esquecer após amar, bajular, entristecer. Tecer noites em vida, anoitecer. Vou brincar de ser outras. Marisas, Edites, Milenas, Cibeles, Céridas.
manuais, bandeiras e de barros. A velha mania de ser feliz. Quero aprender a caminhar, mas com os passarinhos. Sonho. Fui vestal de lendários templos gregos. Fui deusa, fui Minerva, fui Frineia. O mundo conquistei com leve ideia. Fui Diana impetuosa entre labregos. Vivei com os deuses em seus aconchegos. Pisei sobre as ruínas de Pompeia. Mil épocas vivi numa odisseia de mil amores e desassossegos. Tudo isso eu já fui, sim, e por que não? São peregrinações pelos espaços, delírios de extasia, exaltação. E nada mais. Geração de Hiroshima, geração de Vietnã. Maldita geração, sou tua irmã. Geração de concreto, de homens feitos de aço. Sou tua irmã bastarda, fazendo o que eu não quero, querendo o que eu não faço. Eu quero a flor apenas e o verde, o vasto verde, a flor pura e orvalhada da boêmia da noite, das úmidas carícias de amor na madrugada. Quero pássaros com céus, quero voos de encontros, voos buscando caminhos, levando auroras perdidas aos que ficaram sozinhos.